Uma jovem muito rica, herdeira de uma grande fortuna. O nome dela era Júlia. Ela tinha de tudo. Uma casa muito boa, trabalho, empresa, família, um esposo amoroso, filhos bonitos, comportados. Mas nem tudo estava perfeito. Normalmente ela tinha dificuldades em conciliar o trabalho com a família. O tempo que ela passava na empresa era subtraído dos filhos, do marido. Com frequência surgiam problemas na empresa e para resolvê-los, Júlia ficava até tarde no escritório. Quando chegava em casa, todos já estavam dormindo. O tempo foi passando. Júlia deixava o marido e os filhos para depois, em segundo plano. Certo dia, o pai da Júlia chegou no escritório com um presente. Um vaso com uma bela orquídea. E assim o pai dela lhe disse: "Filha, esta flor vai te ajudar muito mais do que tu imaginas. Apenas rega e poda de vez em quando. Conversa com ela algumas vezes, contempla o seu perfume, suas cores, sua beleza." Júlia gostou da ideia. Seria uma terapia. No começo, tratou com muito carinho aquele belo presente do pai. Mas como ela tinha uma vida muito agitada, ela foi deixando a flor de lado. Certo dia, ao chegar em casa, ela viu a flor seca, sem vida. Suas folhas haviam caído e não tinha mais cor nem perfume. Ela lembrou-se da promessa que tinha feito ao pai de cuidar daquela flor. Então ela chorou de tristeza por desapontar o pai. Telefonou a ele e contou o que aconteceu. Então o pai lhe disse: "Filha, eu já imaginava que isso ia acontecer. Infelizmente eu não posso te dar outra flor, porque ela é única. Assim como teu marido, como os teus filhos também são únicos. Toma cuidado para não acontecer a mesma coisa com eles." A história da Júlia pode ser hoje talvez a história de muitas famílias. Talvez de uma Júlia, talvez de um Júlio. Muitas vezes nós vamos nos deixando levar pela correria da vida, pelo trabalho, por tantos afazeres, e a nossa família é como uma flor rara, única, cada um tem a sua, Deus te deu essa flor, mas assim como aquela orquídea, esta flor precisa ser aguada, ser podada, precisa de atenção, precisa de alguns momentos do seu tempo gastos. E eu não digo gastos, investidos. E quantas pessoas se esquecem disso? E um belo dia, quando acordam, a flor morreu. As pétalas caíram, ela está murcha, sem perfume e sem vida. E muitas vezes é tarde demais para tentar fazer aquela flor renascer. Pense na tua família. Pense se você realmente tem dado esse cuidado, essa atenção que ela merece. Porque às vezes até querendo assim, né? Não, mas tudo que eu faço, tudo que eu me sacrifico é por eles. Mas sim, só que às vezes na vida não é só esse sacrificar-se, não é só trabalhar. Mas é também ser presença. E às vezes o pouco tempo que nós temos, nós desperdiçamos com tantas
futilidades. Às vezes o tempo que nós temos precioso de estar em família, a gente perde com redes sociais, com ficar lá trancafiado dentro do quarto, dentro de uma sala, ou cada um assistindo a sua série preferida. Não se conversa, não se partilha a vida. Pense nisso. Vamos pedir a Deus a graça desse cuidado, desse carinho para com a nossa família.